Pessoal, esse aqui é o apartamento que nós temos aqui a 2 minutos da praia. Percebam o tamanho do janelão, como é importante para a questão da ventilação, né? Posição nascente. Aqui a cozinha, já vem com alguns projetados. Você morar a 2 minutos da praia pagando 225 mil, é uma oportunidade incrível, né? Aqui o banheiro social. Primeiro quarto, e olha o tamanho dessa suíte, ó. Se você reparar, você vê que chegaram até a colocar alguns móveis aqui, como ele é um repasse. E coube um guarda-roupa aqui tranquilo, né? Daí vocês tiram, né, o tamanho desse quarto. E o acabamento também impecável, né? Prédio novo, a 2 minutos da Praia do Bessa, perto do Colégio Meta. Oportunidade incrível.